o que fazer. Quanto mais eu bato nele, mais ainda ri de mim. Tá lá desde ontem pendurado pelas mãos e nem parece achar ruim. E seu hippie mundo, que é de errado com você? Querendo esculhambar com a tradição do nosso povo. Pega o marcador de gado lá pra gente ver se ele vai aparecer aqui de novo. A discussão. Thank you.